Isso é. É, isso aí. Empresta. A bolsa do teu pai, cadê? É isso aí, galera. Saindo de Mandaguari para a Nova Alvorada do Sul. Saindo de São Paulo para o Centro-Oeste. Se eu estiver enganado. Mapa IA 5.4. Mapa da chuva de bola. Agradecimentos aí ao tio que está aí, tudo bem? Simbora. Os pés, né? Não, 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 não
quiser, se inscreve no canal aí. Manda dezenas de vídeos. Essa pandemia aí. Era mesmo, os copinhos.